top de linha. E hoje nós vamos relaxar a mola da ratoeira. Se toda vez que eu for na balada e dois contatinhos eu encontrar, ai, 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 meu Deus, opa, opa, cadê eu? Sumiu! Opa, opa, desapareceu. Fala comigo, bebê! Fala, galera do Mega Zoom, viemos aqui acompanhar a abertura do Ensaio de Verão nessa música. É a abertura do Festival de Verão de Guriri. E olha aí, Nova Venécia, com super showzão de Thiago Brava na produção de Wagner Dutra Produções. E quem mais? Rádio Cidade FM, a rádio que te faz feliz. E é nesse vibe envolvente, com muitas atrações, que a gente inicia o programinha de hoje. Então se liga no que vem por aí. Roda a vinheta, porque agora é nóis. E bater na palma da mão, senhor. Pá, pá. Dona Maria. Alguém alguma vez já te pediu em namoro da forma Thiago Brava fez a música da Dona Maria? Não, eu acho que não vai tão cedo. Por quê? Ninguém me quer. Porque saio para festas e ninguém chega em mim. Nas festas sou sempre aquela que dança, festeja com todos, mas que não fica com ninguém. Como assim uma mulher linda dessa ninguém quer? Sempre quero conhecer pessoas novas, mas no quesito de se relacionar mesmo com alguém sou péssima. Sempre estrago as coisas. É você que tá escolhendo demais, né não? Não. Thiago Brava, eu não sei se ele tá solteiro, mas Thiago Brava, pegaria? Depende. Ele é difícil mesmo. Não só difícil, eu quero saber como que é o papo dele. O que falar com a mulher, o que a gente deve evitar, como a gente deve tornar o nosso papo mais interessante. Saber chegar em você. Caindo no seu papinho, doidinho pra mim, papá. Ah tá, eu vou te apresentar um bem top que conversa bastante. Pode ser então, Samuca? Acertou, ah miserável. Samuca! Oi! Ela disse que já te cantou várias vezes. Já me deu várias cantadas. Você deu uma do aeroporto na minha, não? Não, quero dizer, seu pai era dono da torre. Como que eu faço pra ter um avião desse em casa? Como é que é aquela das letras maiúsculas? Seu pai é dono da fábrica de letras maiúsculas? Não, por quê? Porque você é um tesão. Pode beijar agora, pode beijar agora. Havia dois ursinhos no bosque, o beija eu e o me beija. O beija eu morreu, quem ficou? O me beija. Acertou, ah miserável. Merece ali, merece ali, merece ali. Não fala não pra mim, bebê. Minha mãe tá doida querendo ser sogra. Minha mãe tá querendo me doar mesmo pros outros. A sua oportunidade é essa, viu? Pega a barra, segura, traz o meu amor pra cá. Tudo que tiver que ser, será. Tchau! Fiquei com a dupla Nando e Michel. Estão felizes de fazer a abertura desse Ensaio de Verão aqui em Nova Venécia. Que massa! Pra gente é especial por dois motivos. A gente gosta muito daqui, tem muitos amigos e o Michel é natural daqui, né? Você é de Nova Venécia, cara? Sou de Nova Venécia. Estão casados, não? Não, um com o outro não. O cara quebrou uma pergunta, quebrou meu desgramado, viu? E você tem mulher? Tem, duas mulheres, cada um tem uma mulher dele. Uma mulher, né? Ah, tá. Quem é o Nando e quem é o Michel? É o Nando e Michel. Quem é o Nando? A gente tem uma posição sempre quando vai dar entrevista, quando tá no palco, Nando e Michel. De acordo com o nome pra não ter erro. Nando, ninguém nunca fez um trocadilho pra Dando, não, né? Não, fizeram sim. Não. Dando e Miguel, não? Não, foi Naldo e Miguel. Naldo e Miguel. E ninguém fez Michel com o... Creu, não. O Pi. Não. Tá bom, fazer o quê, né? Então se liga no que vem por aí, vamos lá. Eu estou aqui com ele, Flávio Salomão. Ele é o cara da rodada de boteco. Como é que tá sendo pra você? Top de linha. E hoje nós vamos relaxar a mola da ratoeira. Ah, já calibrado também? Calibradaço. Tá tudo sob controle. Hoje as donas Maria vão ter que liberar as meninas pra vir pra cá. Tudo que tiver que ser, será. Vamos mostrar pra galera o camarote camarote aqui da Rádio Cidade FM. O camarote aqui tá top. Open food, open bar, vem com nós. Eu gosto do Mega Zoom, é por isso. Olha só, a organização. Olha o cara aqui da voz bonita também, Nery José. O ensaio de verão começando aqui em Nova Venécia. Isso é um ensaio já pro que vem por aí, porque vem o Festival de Verão da Ilha de Guriri. Quem chegou aqui atrás? Ele tá mais pra frente que esse sapato de palhaço. Tá querendo o que mesmo? Eu quero ficar atrás do Nerinho. Bem louco. Não fala essas coisas, cadê? Separou há pouco tempo. Eu tô separado na pista. Aí fico falando essas coisas. Convidado especial, Rafael. De novo. Rafael o quê? Trabalhador. Aí, ó. Convidado especial. Bora fazer aqui o mexão. Espacial, de outro planeta. Espacial? Convidado espacial. Imagine se você, ou eu, ou alguma pessoa tivesse nascido no espaço. Como ela seria? É patrocinador forte. Ô, quem dera. São sim, da rádio, são patrocinadores da rádio. Daqui a pouco ela pede um patrocínio seu, viu? Tem um cara que manda em tudo aqui. Ele tá batendo um papo. Eu vou ver se eu falo com ele aqui. Tá com uma conversa bem legal. Tá legal a festa? Tá gostando? Excelente, top de linha. A estrutura é uma maravilha. Wagner Dutra, Felipe Arruda, maravilha. E a Rádio Cidade, uma rádio com um novo conceito, com muita responsabilidade e criatividade. Feliz então, né? Muito feliz. Olha o slogan da rádio. A rádio que te faz feliz. Tudo bom com o senhor? Tudo bom com o senhor? Tudo bem. Você vem sempre curtir festa aqui em Nova Venécia? Você vem sempre curtir festa aqui em Nova Venécia? Com certeza. Você vem com quem? Ah, vem com os amigos aí. Como é que tá o coração? Tá solteiro, casado? Solteiro. Tá na pista? Terizaga. Com certeza. Muitas candidatas? Algumas. Vai beijar na boca hoje, tio? Já namorei demais. Izaga. Você ainda opera na alta? Altíssima. Terizaga. No natural? Natural. Izaga. Sem ajuda. Terizaga. Quantos anos o senhor tem, perdoe? 78. Eu quero chegar com 78 anos igual o senhor. Pega na minha mão aqui, Gil. Você é meu ídolo. Fiquei sem palavras. Terizaga. Você é meu como é que fala? Que lidar com o público. Você tem que lidar com o público. Eu tenho que velar minha imagem, eu não posso. Hoje nós estamos assim live, porque a Dona Maria tá ótimo. Que é isso? Cris. Vem cá. Mas você tá preservado. Nós vamos preservar você. Meu Deus do céu. Vem você então. Sobrou pra você. Você é da onde? Eu sou do Rio de Janeiro e tô morando aqui em Espírito Santo há 2 anos. Você deixou de alguma banda, de alguma produção? Como é que é o esquema aqui? Da banda, Samba DM. Eu canto no Samba DM. Mas você é vocalista não? Sim. Eu já tinha que entrevistar você já. Beleza. Tá sabendo legal. Também que eu já encontrei você aqui. Como é que é? Você já tá enturmando com as bichinhas, né? Rapaz, duvido, só que não, eu namoro, pelo amor de Deus, só não. Nenhuma, rapaz! O Samba DM canta samba, canta pagode, porque Zeca Pagodinho canta samba, Morinho do Samba canta pagode. O Samba DM é tipo o Severino quebra-galho, faz tudo. Tem gente que gosta de pagode, tem gente que gosta de sertanejo, então você tem que tocar um pouquinho de tudo pra agradar. Tem muita gente que gosta de Samba DM, né? Tomara. Show de bola, sucesso aí, bom show pra vocês. É nóis! Gosta de boteca de cerveja de garrafa, vira um caribou. Xande Pinaf, ele é famosinho aqui em Nova Venécia. Grandes bosta, você acha? Já ouvi falar muito de você. Nossa, e o que é que você ouviu falar de mim que eu não sei também não, gente? Pelo amor de Deus. Pego no copo e dali não saio, ali mesmo eu bebo, ali mesmo eu caio. O terror das novinhas. Nossa, meu sonho. Queria ser homem um dia. Isso é uma bichona. Joga muito, eu sou homem, tá? Não é brincadeira não, eu sou homem. Ainda. Não! Desculpa! Oi, você é quem? Wesley. Ele tá bêbado já, tá passando mal, velho. Tá tudo sob controle. Você é o que dele? Primo. Ele é irmão de Lorenzo Pinafo, também famosinho em Nova Venécia. Não me lembra dessa parte horrorível aí, não. Quem pega mais, você ou ele? Lorenzo pode até pegar, mas igual Xandão Rinodê, não rola, não. Xandão Rinodê, bota pra focar, velho. Tem base, não? Joga demais! Ali mesmo eu bebo, ali mesmo eu caio. Virou bagunça, né? Dá o pé, loura! Você acha que essa loura só dá o pé? O pé não, tá, filho? Essa loura dá é tudo. Dá o pé, loura! Eu dou! Você dá! Quer dizer então que você é moleque transante da pista? MT da P colado, moleque. Thiago Brava tem uma música chamada Já Convinci. Ele fala que já convenceu o mar a deixar de onda. Como é que faz pra convencer a novinha mais, gente? Rapaz, não é muito difícil não, rapaz. Quem é o gostosão? daqui. Sou eu. É só chegar no pé do ouvido que fica tudo certo. Na hora nós inventamos, dá tudo certo. Você é louro dos olhos azuis. Você arrasta muita mulher, não? Pai, elas que me arrastam, rapaz. Não arrasto ninguém, não. É os caras que nascem privilegiados, fazer o quê, né? Rapaz, eu tive sorte dessa vez, tá? Não sei na segunda, não, mas dessa vez eu tive sorte. Eu sou o gostoso do momento. Porto Seguro, São Vicente. Braços abertos, sim, pra esperar. Pois bem, cheguei. Começou que horas hoje? Fica bem à vontade, na verdade eu sou assim. Depois do show, você vai fazer o quê? Amor. Com quem? Você. Não fala não pra mim, bebê. Quero ficar bem à vontade, na verdade eu sou assim. Não entendendo, não? Um abraço, Brasil. Beijo. Aqui no Ensaio de Verão de Nova Venécia, estamos com ele, Thiago Brava. E aí, Roy, beleza, Roy? E aí, Roy, tudo certo aí na Bahia? Veio para o condado de Nova Venécia, Roy, fazer a abertura do Ensaio de Verão. Vamos tomar uma salsa parrilha daqui a pouco, vamos agitar a galera aí. Já que a gente está falando atualmente da música Dona Maria, eu queria saber se Thiago Brava já fez tudo isso que a música diz. Hoje aqui para tentar esse negócio aí, certo? Que acho que a música ficou só na fantasia, só, mas nós estamos procurando uma mulher ainda aí. O coração tá bem, tá batendo. Tá namorando? Não, não tô nada. Mulher não quer nós não, nós vivemos na estrada. Eu tô ligado, rapaz. Tem que pagar mensalidade pra Ricardão aí, tá melhor ficar sem mulher mesmo. O nosso grafista chama Ricardo. Eu queria inaugurar um meme hoje aqui com você. Aquela nova música, Cadê Eu? Opa, opa, cadê eu? Se toda vez que eu for na balada e dois contatinhos eu encontrar. Ai, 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 meu Deus. Opa, opa, cadê eu? Sumiu! Opa, opa, desapareceu. Sumiu, rapaziada! Rapaz, eu sempre soube que Thiago era essa simpatia pura. Inclusive, na minha cidade de Natal, você já cantou lá. Lógico que é, os TBT, né? Tá lá com você. Já, TBT, tem um TBT, tem foto. Grandes momentos lá na cidade. Então vamos curtir Thiago Brava no Ensaio de Verão do Festival de Guriri. Tamo junto. É nóis, Dona Maria. Valeu! Fala comigo! Pra ficar feliz? Feliz. Não, sua mãe não é Dona Maria não, né? Sua mãe é Dona Maria? Dona Maria, isso! Estão casados, hein? Não, meu irmão. Você que é um cara novo, você que você pegou essa época, você já chegou em alguma menina pra poder pedir namoro? Chega, ô Dona Maria, deixa eu namorar sua filha, porque hoje o pessoal tá namorando, tá nem aí, né? Eu me lembro às 10. Alguém já chegou na sua casa e falou, Dona Maria, deixa eu namorar sua filha? Sim, com certeza. Empresário de Nova Venécia? Poço do Chuyang. Daqui a pouco nós vamos pedir um patrocínio seu, viu? Na hora? Toma as horas. Nós já estamos abrindo o poço. Abrimos o poço, vamos inaugurar daqui uns dias. O bom que você é irmã, não precisa ficar pagando gasolina caro, né? Gasolina vai ser tranquilo, né? Lógico, preço especial. Espacial, de outro planeta. Você já namorou quantas vezes? Uma. A vez que você namorou, o cara foi lá na sua casa e pedia... Qual é o nome da sua mãe? Sônia. Dona Sônia, ele se namorar sua filha. Não rima, mas tudo bem. Não, ele pediu meu pai. Seu pai? Seu João ou não? Não, Romário. Romário, camisa 11, ele, goleador, hein? Quando eu nasci, o papai do céu apontou o dedo e falou, esse é o cara. E aí, tá solteira? Não. Hoje você está à procura de alguém pra pedir Dona Maria o namoro de sua filha? Não, por enquanto não. Eu terminei pra lá, recentemente, né? Agora eu não quero não. Hoje você quer uma rocha do poder. Com certeza. 180, 180, 360. Se liga na pegada, é o arrocha do poder. Só pra dar uma volta aqui. A voltinha da alegria. Epa! Meu Deus, hein? Se precisar de mim, estou à disposição. Tá. Tudo que tiver que ser, será. Um dos locutores da Rádio Cidade FM. Agora, você é um cara que gosta de festa? Festa alegra, movimenta o comércio. Hoje só veio pra curtir, trabalho hoje não, né? Não, trabalhei de manhã, à tarde tive uma agenda parlamentar. Nada de exagerar no open bar. Não, não pode. É só relaxar e curtir Dona Maria, né? Só relaxar. Espacial? Eu estou aqui com ele, com o Michel, ele também faz parte da equipe da rádio que te faz feliz. É? Faz não, faz. Faz! Vai falar que não faz pra ver. Hoje também que né, tá calibrado. Ainda bem que eu tô bebendo só suco. Mas você tá casado. Nunca tô. Você lançou, casou. Não. Não fala não pra mim, bebê. É amiga? É só amiga, viu? Como é que é? Intrometido. Cortou, entrevistador Michel Miranda. Então você é uma mulher apaixonada. Só não pego ninguém. Não gosto de admitir, mas parece que eu estou encalhada. Tem 6 meses que você não bebe? 6 meses. Então tá morrendo de sede, viu? E a vida amorosa? O coração tá aí, batendo. Imagina se parasse, hein? Porque com ele, um dos caras mais experientes, que mais entende de rádio de Nova Venécia e região. Agora tá só curtindo, né? Mais experiente é você que tá falando. Tem os anos de rádio que falam, prova por si só. Os anos não falam nada. Tem história. Eu tenho história pra contar, não tem? Eu tenho muita história. A equipe da Rádio Cidade. Hoje realmente é um show legal. Sabe de uma coisa? Eu não conheci o Thiago Brava. Dona Maria, nada? Conhecia a Dona Maria, mas o Thiago não. Quem puder baixar as músicas e dançar um Thiago Brava, acho que vai gostar. E sintonizar na 101, porque vai tocar lá, né? Cara, aí é muito legal, muito bom, vai, com certeza vai ser bom. Isso aí, show de bola. Um abraço. Vamos curtir Thiago Brava aqui no Ensaio de Verão, em Nova Venécia. Valeu! Já convenci até o mar deixar de onda. Já convenci o sol se pôr no meu lugar. Já convenci o Alasca quebrar o gelo. E vou te convencer a amar. É isso aí, galera, esse foi o Super Ensaio de Verão com o Thiago Brava e muitas atrações, papá. E você que curtiu, se inscreva aí no nosso canal TV Megazoom, também curta a nossa fanpage aí no Facebook, cola com nós, porque aqui é sempre sucesso. Segue a gente no Instagram, @TV Megazoom, @Samuca Gomes, Samuca com K, Gomes com Z. Segue lá, danilima.mz. É isso aí, muito obrigado pela sua audiência e valeu, tchau! Alô, galera da Mega Zoom, aqui é Thiago Brava, agradecer o carinho de vocês aí, muito obrigado e até a próxima. Beijo, fala comigo, hein? Um abraço, Brasil! Beijo!